Cê, eu Eu vou vou quebrar quebrar tudo tudo no pagode. no pau de. We say that you go dance pagode. Say it again. Eu vou quebrar tudo tudo no pagode. Eu gosto de acarajé. Acarajé. Oh, muito bem. Put you got me saying. You said job, that you like acarajé. That food from our city. Yes. Say it again. Eu yeah. amo. Amor. Acarajé. Acarajé. Oh, good. Alright. Yeah. Okay, baby. Say I love you. Te in amo. Portuguese. In Portuguese. No, eu. Oh. Say eu. Eu. Te. Te. Amo. Amo. Oh. Oh. Yeah. Eu te amo. Okay, oh. Now say.